Oi, eu juro solenemente não fazer nada de bom. Dos dias 14 de novembro até o dia 18, teremos um especial sobre mim. E nos encontramos no canal Acidamente Sensível. Sendo assim, mal feito feito. Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Jennifer Dias, sou dona do blog acidamentesensível.com e hoje eu tô aqui pra gente conversar sobre animais fantásticos e onde habitam. Bom, pessoal, antes de começar oficialmente a nossa crítica, eu quero agradecer ao Jeremy Hayes por ter emprestado a linda voz dele pra nossa vinheta. Eu peço que vocês se inscrevam no canal dele, porque ele manda super bem. Se vocês forem Potterhead, eu tenho certeza que vocês vão adorar. A Warner me convidou pra assistir Animais Fantásticos e Onde Habitam, então muito obrigada, Warner! Sem dúvida nenhuma, esse era um dos filmes que eu tava mais ansiosa pra assistir esse ano. Até porque, como vocês já devem estar carecas de saber, eu sou super viciada em Harry Potter. Foi uma coisa que eu cresci lendo, assistindo e me sentindo parte, sabe? Então, quando eu vi que ia sair um filme novo, assim como vocês, eu surtei. Bom, pra quem não sabe, Animais Fantásticos e Onde Habitam conta a história do Newt Scamander. Ele é um magizoologista. O que que é isso? Ele é um carinha que cuida de criaturas fantásticas. O objetivo dele nessa vida todinha é mostrar para os outros bruxos que as criaturas fantásticas não são perigosas. Muito pelo contrário, elas podem ser as nossas aliadas contra as artes das trevas. You're an interesting man, Mr. Scamander. Just like your suitcase, I think there's much more to you than meets the eye. Ele acaba tendo que viajar para Nova York porque ele queria libertar uma das criaturas no seu habitat natural. Porém, imprevistos acontecem e algumas criaturas começam a sair da maleta dele sem ele querer. Aí a nossa aventura começa com isso do Newt ter que caçar essas criaturas para colocar de volta na maleta. Isso, ele acaba conhecendo as irmãs Goldstein. Uma é a Porpentina Goldstein e a outra é a Queenie Goldstein. Tem um sobrenome engraçado, né? Goldstein. E a Queenie é uma das personagens mais fofas do filme todinho. Ela sabe ler mentes e ela é muito querida. A gente não tem como não gostar da Queenie. Eu também conheço o Jacob, que é o Nomad da história. O que é Nomad? Bom, Nomad é muggle, trouxa. Nesse filme a gente é introduzido a um novo jeito de chamar os trouxas por aí, Nomad. O Jacob é tipo como se fosse a gente deslumbrado aquele mundo de magia. Bom, o filme conta com uma trilha sonora muito legal. Eu comentei com os meus amigos que a trilha sonora me fez sentir em casa, sabe? Eu não sei como explicar isso, mas durante todo o filme, desde quando começou, eu senti aquela atmosfera de estou em casa, sabe? Por causa da trilha sonora. É uma trilha sonora aconchegante. Eles conseguiram deixar a música que a gente já conhece, né? A trilha de Harry Potter. Bom, eu achei todas as atuações muito legais. Você sai do cinema encantado por todos os personagens. Concordo com as pessoas que dizem que o personagem do Ezra Miller, que é o Credence, não foi muito bem explorado no filme, infelizmente. Eu acho que o Ezra tinha potencial para ter feito mais pelo personagem dele, se tivesse dado oportunidade. Gente, o Ed tá perfeito como o Newt. Tem umas cenas que o Ed faz nesse filme que me mostraram que ele pode ser o que ele quiser. Quando vocês assistirem, vocês vão entender as referências. O filme como um todo tá excelente. Se você é fã de Harry Potter, assim como eu tenho certeza que você vai surtar. Os efeitos estão muito bons, a trilha sonora tá muito boa, os personagens estão incríveis e o roteiro, apesar de um pouquinho, como eu posso explicar? Confuso não é a palavra correta, mas é que algumas coisas acontecem e eu falo, tá, mas por que aconteceu isso? O filme consegue surpreender, entreter e te deixar hipnotizado durante todos os minutos. Sério, eu não consegui piscar de tão encantada que eu fiquei. Eu acho que uma das minhas cenas favoritas, e eu posso contar isso porque eu creio que não se qualifica como spoiler, já que não é uma parte importante da história, cenas que as irmãs Goldstein estão cozinhando. Quando eu assistia Harry Potter, eu adorava ver a mamãe Weasley cozinhando pros filhos, sabe? Fazendo as magias assim, tipo, e a comida se fazendo sozinha, eu achava isso incrível. E tem uma cena dedicada só a mostrar isso e eu acho brilhante, porque era uma coisa que eu, pelo menos, adorava assistir. Eu não posso fazer uma crítica desse filme sem comentar a aparição do Johnny Depp,
Quem é fã e estava acompanhando todas as coisas que saíram sobre o filme sabe que esse foi um dos assuntos mais comentados por conta dele ter agredido a ex-mulher dele. Muita gente estava contra isso do Johnny fazer parte do elenco. E eu devo dizer pra vocês que ele aparece pouquíssimo nesse primeiro filme. Se a gente somar as duas aparições dele, deve dar uns 2 minutos chutando alto, então é coisa bem rápida. E eu também devo dizer que eu tô um pouco assustada com esse Grindelwald dele, viu? Acho que é cedo pra julgar, até porque ele apareceu pouquíssimo, mas eu tô com medo de não ser um bom Grindelwald. Mas já que a J.K. disse que ia ser bom, eu vou acreditar nela. Plot twist, pra quem não sabe o que é plot twist, é tipo uma reviravolta que ninguém tá esperando, sabe? Que se você for fã mesmo e prestar bastante atenção, você já vai sacar esse plot twist logo no começo. Fica a dica. 5 estrelas eu dou 4,5 para Animais Fantásticos de Onde Habitam, porque a gente é fã, mas a gente tem que ser justa. Como eu não gostei dessa parte do Credence, que não foi muito bem explorado, eu não poderia, infelizmente, dar 5 estrelas. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Deixa pra mim nos comentários as suas expectativas para Animais Fantásticos de Onde Habitam. Pra quem não sabe, o filme estreia quinta-feira agora, dia 17 de novembro. Então é isso, pessoal. Muito obrigada por terem me assistido mais uma vez. Não se esqueça de clicar em gostei e se inscrever no canal. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. No human could do what this thing is capable of.